mamá me entró en llamas. Thank you.
Cara. Thank you.
Deu, cara? Deixa eu sinalizar ali. Tira a moto do meio, só. Você sinaliza lá em cima primeiro, já sai daqui. Tá bem? Só sai pro ladinho que já tu vê. 100 metros. Queda pra trás. 50 queda metros. Pra trás. Queda pra trás. Queda pra trás. O que você tá sentindo? Relaxa. Bateu? Cabeça. Bateu a cabeça? Aonde você bateu? Na árvore? 30 metros. Aqui foi mais um. 30 metros. Senti um pouco de dor na cervical? Uhum. Relaxa a cabeça então. Vou passar aqui. Relaxa. Como é o teu nome? Gustavo. Ela vai dar alterado de qualquer forma. Só não toma água. Depois você passa os dados que deu aqui na hora. Tá. Se precisar. Entortar. Calma, não vai mais ficar mal agora. Obrigado, tá? Tá.
Deu ruim, guri. Vou embora. Acabou aí? Não, pra mim eu caí e me machuquei. Machucasse? Acho que eu vou pegar a estrada aqui.